Pois é, estamos na Celebrae, 20ª edição. Agora eu vou falar com ela, que é missionária, vereadora, veio lá de São Paulo, cantora, abençoada, Noemi Nonato. A paz do Senhor, cantora. Paz do Senhor, com esse encanto todo, não tem nem como dizer a paz, né? Paz do Senhor, falar igual a vocês. A paz, queridos. A paz. Prazer imenso estar aqui. Pode acreditar que o prazer é nosso. É de muito tempo que a gente tem vontade de trazer aqui a cantora Noemi, que tem sido uma bênção em todos os lugares que vai. E é um prazer, uma satisfação tê-la conosco. Eu espero que vocês não tenham se arrependido, hein? Não. Que aí eu volto de novo. Eu volto. Agora, é o primeiro vigilião que a senhora participa conosco. Isso, primeiro vigilião. Mas já ouviu falar lá em São Paulo sobre a vigília da Celebrae? Ouvi falar sobre Celebrae. A vigília da Celebrae passei a ter conhecimento de uns tempos para cá. E olha que vigília abençoada. Que bom. Coisa linda, né? Que bom. Ainda mais hoje que a mulherada tá aí tomando conta, né, pastora Carmen? Pastora Carmen tá ali, dando tá um sorriso lindo junto com a gente. E eu agradeço a ela, pastor Joel. Também a nossa querida Neide, pelo carinho de ter trazido a gente para cantar aqui. Com tantas vozes lindas, é difícil, viu? Aqui do Rio, é difícil cantar. Mas é muito bom. Então, e como você está falando, a gente está numa edição especial, valorizando o ministério feminino, né, incentivando até que é mulheres de fé. É, né? Então, bom. Esse vigilião é para poder homenagear as mulheres de fé e as mulheres de fé. E as mulheres vieram com força total, né? Eu vi. Tem muita mulher aqui. Eu vi. Como é que tá a vigília? Fala para aquele que não veio, como que tá essa vigília aqui hoje? Tem mulher à beça. Tá, e todas tem elas muita com muita vontade de buscar. E elas estão com muita fé, é verdade. A gente tá vendo no olhar de cada mulher que está aqui, aquele desejo de ser abençoada, de ser restaurada, aquele desejo de buscar a família, de restaurar a família, curar a família. E acho assim, eu acho que só no toque das mãos também, do levantar das mãos, do olhar, do sorriso, a família já está sendo abençoada, viu? Porque essa vigília realmente está uma bênção de Deus, unção pura. E as mulheres que estão pregando e cantando, meu Deus do céu, uma benção. Muito bom, né? Mas eu estou feliz, estou me sentindo realizada. Que bom, que bom. Realizada. Amém. Então, esse é o nosso Vigilhão, edição Mulheres de Fé. Eu falo aqui com a cantora Noemi Nonato, porque Celebrae, eu faço parte.